Tem uma solução, galera, bem simples, mas que muita gente não sabe. Eu vou estar passando para vocês agora. Olha aqui, galera, a solução é isso aqui, ó. Já ouviu falar em grafite em pó? Tá vendo aqui, ó? Você vai lá, vai espirrando. Pouquinho em pouquinho, tá vendo aí? Ó. Tem que colocar bastante, galera. Um pouquinho aqui também. É simples, mas tem muita gente que não sabe disso, galera. Esse aqui deu bastante trabalho, galera. Ainda ficou bastante com excesso, sujo. Sujei todo o dedo. Mas do que tava, ele tava quase parando de subir. Olha aí.